Oi meninas, oi meninos, tudo bem com vocês? Então, hoje estou aqui para gravar o vídeo da Hello Kitty do avião. Mas se você quer assistir esse vídeo, vamos lá! Então meninas e meninos, eu tirei quase tudo do avião. Olha como é que ele é espaçoso. Ui, caiu o prato. Olha como é que ele é espaçoso. Tem muitas coisas. Tem duas asas dele. Tem 3 bonequinhos. A Capitã Hello Kitty, você põe na frente. Aqui. Tem os 2 namorados. Não é namorado não. É um menininho da Hello Kitty lá, que eu esqueci o nome dele. É a menininha que eu também esqueci. Aí eu coloco eles aqui no banquinho. Aqui é onde que guarda os pratos. Os pratos são esses. Eu coloco os pratos aqui. Todos os pratos. 4 pratos, né? Aí, o menino tem essa cheirinha aqui que parece de menino, só é rosa. Eu deixo aqui e a menina tem lacinho. Eu deixo aqui os pratos, eu deixo lá atrás. E os hambúrgueres, eu coloco um para cada um. E também tem uma coisa muito legal, que é o diário da Hello Kitty, que tem a câmera que ela faz assim, ó. Você coloca a câmera ali num papel e olha, uma Hello Kitty azul. Ó, Hello Kitty, tá vendo? Coloca a câmera no papel. Aí tem as outras coisas, o computador, a câmera, o leite e a xícara, o copo lá atrás e as maçãs lá atrás e os copos azuis lá atrás e o papel aqui. E o diário da Hello Kitty, o diário. E esses são os negócios. Então, pessoal, fiquem aí que eu já vou voltar com os meus outros brinquedos. Espera um momentinho. Então, meninas e meninos, já voltei. Hoje estou aqui para mostrar o avião da Hello Kitty que eu já mostrei. Meus 2 coisas que eu ganhei. E agora é a segunda, que é essa registradora maravilhosa que eu amei. Olha, isso anda igual na caixa. Você põe uma caixa de biscoito. Ih, caiu. E anda. Aqui está em inglês. Welcome, que é obrigado. Thank you. Não. Welcome, obrigado. Thank you é de nada. Bye bye. E tchau. Aí aqui. Deixa eu levantar aqui. Aqui. Você aperta aqui. Apareceu o dinheiro. Tá vendo o dinheiro? Aí vai lá. Tem o cartão. Que você vem e passa aqui. Aí levanta isso. Olha, eu vou abaixar. Aí levantou. E aqui é o negócio. E aqui é o microfone. Tá bom? E aqui eu vou te mostrar os legumes. A cenoura. O biscoito. As passas. O macarrão. O leite. E o leite com Toddy. Então, pessoal, foi esse vídeo. Espero muito que tenham gostado. Deixe seu like. Inscreva no canal da Clara Nathalie. E tchau!